Olá, público do canal Caçadores de Cinema. Bem-vindo a mais um vídeo, mas antes peço para que vocês curtam o vídeo, se inscrevam no canal e ativem o sino de notificações. Em qual filme Sandra Bullock venceu o Oscar? Alternativa A, Flash no Limite. Alternativa B, Um Sonho Possível. Ou alternativa C, Gravidade. Tempo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Acertou quem respondeu? Um Sonho Impossível, esse filme de 2009. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima. And the winner is Sandra Bullock in The Blind Side. Academy Award and nomination for Sandra Bullock.